Caralho, será que dá pra fazer a gente? Tenta. Tô até com medo já, cara. Criar jogador? Ah, nome do jogador. Tem muitas possibilidades, cara. Pera, deve ter Mine. Leandro, deve ter Leandro. Tem. Já era, vamos chamar de Leandro. Nome no uniforme. Bife. Pica. Seleção. Bife. Opa. Bife, pica, seleção. Caralho. Nome grande pra cacete no uniforme. Aparência. O resto a gente não liga. Tem que pôr tudo 99. É igualzinho eu. Cadê o cabelo, porra? Isso não é Black Power. É que tá muito curto. Eu tenho algumas coisas a considerar sobre esse cabelo. Calma. Ah, é sério que não dá? Não, calma aí. Não tem como fazer aqui. Pronto. Aê, caralho! Tá lá! É esse aí. Tá lá, já dá pra ver de longe. Agora sim, porra. Tá, eu acho que daí a gente tem que criar outro jogador agora. Eu vou Tiver colocar isso, foda. as proporções pra ser enorme também a cabeça. Que daí se destaca de longe, assim, os nossos personagens. Já estamos quase. Que isso? Tá lá. Perfeito. Já era. Tem cabelo preto? Preto? Eu acho que esse aqui é pra ser preto. Aí. Tá lá, cara. Perfeito. Igualzinho. Parece o Chaves. Pera, dá pra colocar barba, será? A barba Aqui, ali, ó. barba. Imagina eu com essa barba. Caralho, aí já é muita barba também. Pronto. Tá, agora que tá registrado, eu acho que a gente pode puxar de qualquer time, eu acho. Tem Acho que São é assim. Bento. Ó, tem mais time aqui. É, ele tem, mas a gente não pode usar eles. Ah, imagina eu no Grêmio, que pica. Tá, vou colocar eu no Vasco, então. Todo mundo com nome maiúsculo e tu, minúsculo, com a roupa do Vasco. Agora sim, bife no Flamengo. Tô preparando pra ver a camisa aqui, cadê? Tá lá. A bela cidade do Rio de Janeiro! Olha! Deu dessa porra. Ih! Tô entrando serinho. Aí, ó. Time foda. Eu ia dizer time merda aí, ó. Aí lembrei que era eu. Aí, time merda aí, ó. Me Caralho, tem outro bife foda! ali, tem outro. Olha! Olha eu na TV, mãe. Iago Pikachu! Olha lá o bicho lá em cima. Tá errada a foto, cabelo. Deixa eu estudar aqui a situação. Cavalo! Já começou assim, cara! Porra, tá de Caralho! palhaçada! Eu errei o botão, juiz! Eu errei o botão! Aí, ó, vou jogar. Aí, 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 aí! Ah! Sai daí, bicho! Nossa! Como foi? Eu ali pedindo a bola, foi ignorado. Tu te ignorou. Sai. Caralho, que Sai. cruzamento Sai. merda! Sai, porra! Sai! Sai! Saiu o caralho aqui, ó. Aqui, ó. Tira essa porra, essa bola aqui. Que isso, cara? Que isso? Tá desesperado, mano. Brigadão. Ah, não. É Ah, não. agora. Não, Gol do bife. não. Sai daí, bife. Ai. Nossa. Yes! Não! Goleiro. Yes! Não, vai marcar não, tá? Pau no seu cu. Que isso? Não! Não! Nossa! Sai daqui, mano. Que isso? Chato. Não! Ai, meu Deus! Caralho! Mano, pera, tu viu aquilo? Teu jogador tomou um tapa atômico na cara. Pera, foi falta? Que falta o quê, Sim, gente? é! Ah! Deu um tabefe na nuca? Se fudeu, se Nada a fudeu. ver, mano. Nossa, eu vou bolar uma ideia que vai. Nossa, vai destruir tudo e foda. Nossa, por que que foi embora, cara? Hã? Tá funcionando. Não sei o que tu fez, mas tá funcionando. Sai daqui. Que isso? Nossa! É hoje. É hoje o caralho. Te arrancou, merda! Toma! Que isso? O que é isso? Tomou, Que foi tomou, aquilo, cara? tomou, só aceita. Aqui é Cobra Kai. Mano, o cara me deu uma chave de perna, mano. Quase quebrou meu joelho, mano. Mano. Salvei! Quê? O quê? Nossa! Toma, toma! Nossa, filho da Karate Kid na raba, Se pô! Que foi, fuder, juiz? Aqui é a regra das ruas! Se fuder, cara. Salsicha do caralho! Aqui, ó. Ah, ai, não, corre na bola. Por que que meu personagem broxa, cara? Eu juro, ele tá correndo do nada. Tem um botão pra driblar, né? Tem um botão pra driblar. Conta pra mim, pode contar, cara. Não, tô contando nada, não. Não tem nada pra driblar, não. Ai! Ai! Não vai ser hoje, não. Nossa, cara, tava tão bonita aquela, vai se fuder. A coordenação is impeccable. Vitor! Sai, cara! Que isso, cara? Que foi, juiz? Fiz nada! Ah, vai te tomar no cu então, juiz! Qual foi? Você? Olha lá! Cara, tem um cotovelaço nas costas, cara! Bife com cartão amarelo. Se ele for expulso, eu vou ficar chateadão.
Qual foi esse cruzamento? Ah, tá, tu foi violentado ali. Tua mãe é puta, tua mãe é minha, tua mãe é puta. Ah, ah, ah. Ah lá, caralho. Não entendi nada. Ai, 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 ai. Sério que vai ficar no 0x0 mesmo agora? Não vai ter mais nada. Eu tô dizendo, a gente tava com futebol equivalente demais, cara. 50-50. Mas agora é que tu mete o gol. Tá concentrado, cara? Talvez. Parou, né? Hã? Alô? Ah, sai daqui então. Que isso? Sai daqui então o quê? Mó sincero. Ai! Ai! Que é isso? Tá maluco? Ai! Nossa! Vai! Vai, pelo amor de Deus, Vitor! Pelo amor de Deus, nunca te pedi nada. Não, que isso? Que chute é esse, cara? Ô, Vitor, vai tomar no cu. Joga pouco pra caralho. Vai se fuder, mano, vai. Tirou a bola mó foda pra dar um chute desse, mano. Olha lá. Que isso, chutou, cara? 13? Caralho. Puta que te pariu com essas bolas. Plau. It's today. It's today. Estudei o caralho. Estudei! Acorda! Ah, hã? Impedimento? Impedimento mesmo! Eu falei, cara, nossa, eu se fuder, cara. O juiz cagou pro carrinho que eu dei no cara ali atrás. Que regra merda, foda-se, ah, tá. Bosta, cu, anal, anos. O cara tem que estar posicionado atrás do último jogador. Olha lá o que o cara fez. O cara tem um carrinho na minha coxa, cara. Pelo amor de Deus. Nossa. Cara. Ninguém faz gol nessa merda, cara. Só quis jogar um pouquinho de bola. Vai voltar pro goleiro. Voltou pro goleiro mesmo. Que isso? Que isso? Agora vai! Agora vai! Que isso? Sai daqui, cara! Sai daqui, cara! O que? Cara, chutou todo pra cacete, mano. Eu fiquei em choque, cara. O goleiro tá arrependido do que fez, mano. Deveria tá mesmo. Sai daí, bicho. Tomando teu cu. Mas tu sempre pega a bola quando passa? É isso que eu... Hã? Eu derrubei eu mesmo! Gol! Ah! Não, se fudeu! Ah! Cara, close! Suado. Mano, já tá nos 89 minutos. A gente vai ficar no 0x0 de novo. Futebol lixo do caralho. Ah, era minha vez ali. Nossa, que ridículo, cara. Quer ir mais um? Não, deu, deu, cara. Já deu, já deu, já deu. Tô indignado. Parabéns, tu ganhou com um gol de 3 ganhei. Partidas. Importa que eu ganhei, entendeu? Sugeri o jogo e ganhei. Provei que eu sugeri com um ponto ao meu jogador tomando. Porra.